Imagina, gente, que criada. Jesus crescia, o povo esfriou. Você se olha, você se olha. Winslet, where are you, Winslet? Eu não tenho que estar com as fotos. Vamos lá. Score! This is the music. I don't think it's okay. So, my boy! What are you score? Go good! Go good!